Mas antes eu quero dar as boas-vindas também a ele, que é o diretor do Olhar TV, que todo mundo me pergunta todos os dias no Facebook. Que horas que eu vou poder assistir o programa no Olhar TV? Olha, Carlos Soares, agora eu vou puxar as orelhas dele. Teve um dia que ele não botou 2 dias, aí as pessoas já começam, tipo, ó, Carlos Soares, eu copio, colo o link dele no Facebook, ó, direto com ele. Eu não tenho... Carlos Soares, de Visual Novo, estou vendo. Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, Cris. Boa tarde a todos que acompanham o programa Informação. Não, né? Dá todos os dias assim para tu colocar. Mas isso é bem legal, também tem isso. Outros, né? Na Mas verdade, as pessoas reclamam, na Carlos. Na verdade, é para ver a audiência, para ver, né, se o pessoal realmente está assistindo ou não. E está funcionando, né? Está funcionando realmente. A ideia é tão logo termine a programação e a gente possa colocar no ar para você. Obrigado pela sua audiência, obrigado pelo carinho aí, pelas mensagens que você também nos manda, né? O pessoal já fica ligadinho, então logo termina aquele, já corre para a internet para poder ver, rever e comentar o programa Informação aqui com a Cris Mazzei. Mas que horas mais ou menos, assim, tu costuma publicar? É lá depois da meia-noite, né? Bom, depois da meia-noite. É, exatamente. Porque são vários programas, tem um dia corrido, várias atividades. A produção, né, a geração dos vídeos do programa Informação, um programa de 1 hora. Então, para gerar ele, para gravar, cada espaço aí é 1 hora para gerar tudo mais. E publicar na internet, então demora um pouquinho. Então, depois da meia-noite, aí o pessoal está relaxado, já tomou seu banho, já, né, já fez a agenda, tudo. Acessa o Olhar TV e acompanha de novo aí o programa Informação com você, tá certo? É, as pessoas têm que entender que isso dá trabalho, não é assim, pegar e publicar, simples, né? Dá um trabalho. Como eu costumo dizer, se fosse fácil, qualquer um fazia, né? Mas é um trabalho, é um trabalho que a gente gosta de fazer. A gente se sente bem, né? Até mesmo quando o pessoal cola, pô, o programa não está no ar ainda, calma aí, estou colocando. Então, tu começa a interagir, eles começam a divulgar, começam a passar, né? Divulgar o link na internet hoje é fantástico. Colocou na rede ali, já milhares de pessoas já estão assistindo, já estão acompanhando, já estão criticando, elogiando. Isso é fantástico, isso é o que nos move, né? Isso é o que nos dá o prazer aí de fazer a informação chegar até você. E, Carlos, eu sei que tu trabalhas direto, tem um trabalho muito bonito comunitário também, junto à comunidade de Alvorada. Nós agora, eu acabei de dar uma notícia que foi há pouco, tiroteio aqui em Porto Alegre, deixando pessoas feridas, são 4, na verdade são os 2 proprietários deste restaurante na Riachuelo, que é uma rua Riachuelo aqui em Porto Alegre, no centro, mais 2 funcionários. Como é que é a questão assim da violência? Como é que está a comunidade em Alvorada hoje? É, exatamente, né? Há pouco mais de 5 anos atrás, iniciei a tarefa difícil, né? Que é mostrar o lado bom de Alvorada. Hoje nós somos em maioria de gente do bem, nós somos maioria de trabalhadores, né, pessoas que fazem o bem são maiores do que as desgraças que acontecem. Mas infelizmente o que está mais em voga é uma desgraça daquela notícia impacta. Né? E a gente tem coisas boas para mostrar e às vezes não tem tanta repercussão e tudo mais. Então eu, há 5 anos atrás, iniciei o programa Lado Bom de Alvorada, onde tudo que é bom que acontece na cidade de Alvorada a gente divulga. Claro que a gente não é omisso nas informações, a gente sabe que acontecem coisas ruins, né, que tem os assassinatos, tem as coisas ruins que acontecem, e não é só em Alvorada, em todo o estado, em todo o país, a gente, né, procura as informações e vê que não é só em Alvorada que acontece. Mas, infelizmente, a notícia ruim, ela toma uma propagação muito maior, né? E a nossa tarefa ainda é, eu vou continuar mostrando coisas boas e meio a coisas ruins. A gente sabe que as coisas ruins acontecem, procuramos ajudar da melhor maneira, né, a população, a comunidade, então levar informações, né? Muitas vezes o pessoal quer um medicamento, vai na farmácia, não tem, quer ajuda da prefeitura, do próprio vereador, ninguém auxilia, só na época de campanha, depois eles somem e a comunidade fica a ver. Então eles nos procuram, sabe, a gente está, né, girando pela cidade, girando pelo estado todo, a gente procura as informações e levar até eles. E a prefeitura hoje, como é que está lá? Está funcionando? É, eles estão ainda dizendo que estão se adaptando, né? A gente tentou até conversar. Muitas prefeituras, os novos, exatamente, estão se adaptando, né? A gente no mesmo, primeiro, né, mês tentou fazer matéria, mas não, espera a gente se organizar. Sim. Esperamos passar 100 dias, espera a gente estar se organizando. Vamos ver, vamos para 6 meses, falando em Alvorada especificamente, está vendo, ver o que vai acontecer na cidade lá. Por enquanto, a comunidade não está muito agradável com a situação toda, né? Então vamos aguardar, vamos dar esse tempo para o governo que está, né, se montando, se estruturando aí para ver como isso vai repercutir, claro, na sociedade. Tem que dar. Hoje, para a sociedade, está ruim. Realmente tem que dar um tempinho, mas também daqui a pouco mas tem já, que ficar já em vai cima 6 meses também, já, né? E o pessoal começa a nos cobrar. Eu estive em Alvorada algumas vezes, até à noite, e essa coisa toda, ai, Alvorada, é perigoso, não... É, exatamente. Não, infelizmente, fui lá como jurada no Garota Verão, né, que teve lá. Como tem bastante gente que curte a cidade. Tudo na boa, tudo na paz, assim, não nada. Exatamente. Tem os assuntos isolados, sim, né? Claro. Mas... como qualquer cidade, né? Exatamente. Qualquer município um pouco menor, onde qualquer coisa que aconteça se torna realmente o bom é mostrar o lado bom das coisas. Mas quando tem lado ruim, a gente fala também e mostra, tá exatamente. Bom? Exatamente. Agora a gente está nas outras cidades também, mostrando o lado bom de cada cidade. Ah, então tá, viu? Por isso que a gente quer mostrar o lado bom da sua cidade também.
olhartv.com, o seu canal de TV na internet.